1900, retornando do Instituto Pasteur de Paris, vim trabalhar no Instituto de Manguinhos, no Rio de Janeiro. Aqui nos reunimos, médicos e pesquisadores, para produzir soros e vacinas contra doenças contagiosas e para nos entregar ao culto da nossa deusa ciência. Estamos nos primórdios da microbiologia e da medicina experimental no Brasil. Os navios que vinham do estrangeiro evitavam aportar no Brasil, temendo que suas tripulações adoecessem. O Rio de Janeiro vivia assolado pelas epidemias de peste bubônica, varíola e principalmente febre amarela, prejudicando as imigrações e o comércio internacional. Em 1903, o presidente Rodrigues Alves nomeou Oswaldo Cruz no cargo de Diretor-Geral de Saúde Pública, com carta branca para sanear as moléstias na capital da República. Promoveu-se verdadeira cirurgia urbana no Rio de Janeiro. Os guardas sanitários constituíam um verdadeiro exército de extermínio, perseguindo os mosquitos transmissores da febre amarela, através do expurgo nas casas e nas tubulações urbanas. Os doentes eram removidos para os hospitais de isolamento ou isolados nos próprios domicílios. Se o doente em vigilância iludir o médico e retirar-se sem prévio aviso, será multado o chefe da casa em que residir. E o doente será procurado por empregados da repartição, verdadeiros detetives sanitários. As campanhas sanitárias encontraram forte oposição na população, na imprensa e no próprio meio médico. Na realidade, a campanha tem sido terrível. Seja como for, a verdade está conosco e triunfará, custe o que custar. Não me afastarei uma linha do programa traçado. Após a implantação das campanhas sanitárias no Rio de Janeiro, Oswaldo Cruz considerou que o serviço de maior urgência era a organização da defesa sanitária dos portos marítimos e fluviais do país. Em 1905, a bordo do rebocador República, Oswaldo Cruz partiu para o norte, acompanhado do Dr. João Pedroso, secretário de Saúde Pública. Minha querida Miloquinha, o navio encheu-se no Ceará de retirantes que vão tentar fortuna nas florestas do Amazonas. Vão trocar a vida por borracha. Era doloroso ver-se essa gente aos magotes, esquálidos, abraçados aos filhinhos, embarcarem sob a direção de um feitor. Vão fazer como escravos a fortuna dos seringalistas, que depois, cobertos de brilhantes, vão dilapidar nos bordéis de Paris as fortunas colossais ganhas pelos desgraçados cearenses. Chegamos às 7 horas da manhã à embocadura do Amazonas. Um grande mar tranquilo. Uma beleza imponente. Ancoramos em frente à ilha de Tatuoca, onde existe um lazareto nosso. A ilha é um mimo de beleza. Muito pequena, rica de arvoredo, com muitas árvores frutíferas, muito sossegada. Havia apenas um guarda encarregado da conservação. Quase um século depois, Eduardo, Luiz Carlos e eu, Stella, estamos documentando a memória das viagens de Oswaldo Cruz à Amazônia, seguindo a trilha deixada por meu bisavô. Os pescadores, né, que são os daqui da redondeza, os vilarejos, eles falam que eles passavam por aqui, isso aqui era uma tipo um hospital. Pessoal de quarentena que vinham, para poder entrar em Belém, eles tinham que ficar primeiro aqui, né? Tinha também um cemitério aí, próximo dos barrancos, foram caindo os barrancos e foram acabando tudo. Voltamos para bordo ao meio-dia. Almoçamos, subimos o rio em direção a Belém,
onde chegamos por volta das 2 horas da tarde. A chegada do Oswaldo Cruz, eu vejo não somente como necessário, porque ele era autoridade máxima nesse país, necessária para evitar a grande mortandade. Então, o porto inicial de Belém, quando ele passa por aqui, em 1905, ele já estava começando a sofrer esse processo de modernização, que era o embelezamento e o saneamento. A economia da borracha nesse período, ela tá numa economia extremamente assim, avançada, dinâmica, né, progressista. A cidade é linda. Ruas muito largas, toda iluminada à luz elétrica. Muito movimento, muitos carros, uma cidade europeia, em suma. A vida é caríssima. Deixando Belém com destino a Manaus, Oswaldo Cruz visitou os portos de Santarém, de Óbidos e de Parintins. Nossa viagem continua monótona e sem incidentes. Levanto-me o mais tarde possível. Leio, jogo xadrez, bocejo, vou inúmeras vezes à mesa. Marisco o dia inteiro. Frutas, o doce de leite que me deu o Belisário, o bombom de chocolate que me deu o Pedroso, sequilhos que me deu um Doutor Matos da Bahia. E assim vou, assassinando esses dias monótonos dessa longa viagem. Aqui na região de Santarém é estimado que mais de 10 mil barcos movimentam-se nessa região, né? É uma questão que problemática, porque não existe efetivamente nenhum tipo de projeto continuado sendo feito por parte do poder público, no caso de vigilância sanitária, principalmente da questão do destino dos lixos e de dejetos humanos que é produzido com a utilização dessas embarcações, né? E também a pedido da Capitania dos Portos, nós começamos com a população portuária, com esse pessoal das embarcações, dar algumas oficinas de noção de higiene, noção de saneamento. Os meios de defesa dos portos da extensa costa brasileira são totalmente deficientes contra a penetração de moléstias contagiosas vindas do estrangeiro. O serviço sanitário dos portos é verdadeiramente vergonhoso. É imprescindível instalar estações de desinfecção nos portos principais, bem como hospitais de isolamento com laboratórios indispensáveis para o diagnóstico das moléstias. Devem ser decretadas medidas que proporcionem a navegação e o comércio entre nós, como são os trabalhos de transporte em todas as nações civilizadas. O pessoal que passa doente, por exemplo, esse pessoal que vem a fim de trabalho para cá e não consegue, às vezes, nada, aí volta doente, às vezes pega malária no garimpo, mas outra doença mesmo assim, não. Falta de dinheiro também, que não tem para pagar passagem, aí adoece, pode adoecer até de fome, né? Como é a saúde das pessoas lá onde a senhora mora? Olha, a saúde lá é meio precária, que a gente, inclusive eu vou até indo com esse menino para Manaus para ver se eu arranjo um pediátrico bom lá, né? Já andei muito com ele aqui. As belezas que agora temos encontrado, os panoramas magníficos que desfrutamos a cada passo, fazem-nos esquecer um pouco o sofrimento dos dias passados. De viva voz, referir-te-ei as sensações que experimentei na travessia do Colosso Amazônico. Fui muito bem recebido em Manaus, onde o governador foi me buscar a bordo.
Mas a chegada de Oswaldo Cruz aqui, o que representa? Uma intervenção nacional nas condições sanitárias dos portos. Agora, que portos? Belém já tinha um porto consolidado. Em 1905, o porto de Manaus, ele se consolidava, ele começa a construção no início do século, exatamente. Quer dizer, é um porto que se iniciava. Ora, se o porto de Manaus era assim, em pleno apogeu da borracha, pensemos nós dos outros portos, eles simplesmente não existiam. Era o que nós chamamos aqui de portos de lenha. Quer dizer, o porto de Manaus começa aí e ele começa a ter uma influência significativa na cidade de Manaus, porque ele era o ponto intermediário de partida dos movimentos migratórios que vinham do Nordeste para os chamados rios borracheiros. Intervir nessas áreas com a visão de polícia sanitária mesmo, para evitar a febre tifoide das grandes viagens. E a febre amarela, que, como todos sabem, era importantíssima e precisava de medidas sanitárias de combate ao mosquito naquela hora. A situação das endemias na periferia de Manaus reproduz, em ponto mais expressivo, o início do século. Vigilância do ponto de vista científico, de pesquisar para antever as infecções, quer dizer, não só combatê-las quando elas existem, mas evitar que elas venham, isso simplesmente não há. Há uma desproporcionalidade. Há um crescer sem nenhuma preocupação. Parece que as autoridades não acreditam nos micro-organismos. Em 1907, Oswaldo Cruz foi reconhecido internacionalmente ao ganhar a medalha de ouro no Congresso de Higiene em Berlim, na Alemanha. No ano seguinte, a febre amarela foi considerada extinta do Rio de Janeiro. A capital saneada se tornou o cartão postal do Brasil e Oswaldo Cruz um herói nacional. Prestigiado, em 1910, foi convidado pelo governo do Pará para combater a febre amarela, que no ano anterior havia matado 235 pessoas em Belém. Enviei carta circular a todos os clínicos da cidade, solicitando notificação imediata de todos os casos de febre amarela. Os métodos são os mesmos utilizados no Rio de Janeiro. A febre amarela graça aqui com desusada intensidade. E o tempo não nos chega para atender as notificações. Passo o dia encarapitado num automóvel a percorrer a cidade animando as tropas. Os expurgos se fazem em proporções fantásticas. E certas zonas há que se respira só enxofre. Organizamos todo o serviço em 7 dias, contratando mais de 200 homens inteiramente inexperientes e tendo que confeccionar todo o material, inclusive o uniforme do pessoal. A população recebe bem as ações, sujeitando-se a todos os nossos expurgos e a outras torturantes operações, sempre gentil e amável. As casas de todo um quarteirão eram inteiramente cobertas com pano americano, as janelas e portas completamente fechadas, as frestas do telhado, para que se fizesse o expurgo no seu interior com a queima de enxofre ou de piretro. Esse expurgo era feito em todos os quarteirões, em todas as quadras, onde tivessem ocorrido casos de febre amarela. E o objetivo era evitar que o mosquito infectado nos pacientes saísse vivo dali para contaminar outras pessoas suscetíveis à infecção. Caro João Pedroso, estou apreensivo com a crise da borracha que se anuncia e pode perturbar a boa marcha dos trabalhos de combate à febre amarela, embora o governador pareça disposto a levar a termo o saneamento de Belém. Trouxe comigo minha filha Lizeta, que é uma não imune e que, como testemunha, vai dormir sem cortinado. É a prova mais cabal que quero dar ao povo de Belém da ilimitada confiança que deposito nos meus inigualáveis companheiros de trabalho. A 16 de outubro de 1911, o Dr. Oswaldo Cruz, em Belém, mais uma vez, informa oficialmente ao governo do estado: está erradicada a febre amarela em Belém. Você já ouviu falar no Oswaldo Cruz?
Já ouvi. Mas não acompanho assim muito as reportagens. Oswaldo Cruz já ouviu falar. O que que o senhor sabe dele? Bom, eu não sou grande leitor dele, embora ele tenha sido um grande pesquisador e médico, né? Já pegou dengue? Pois é, a mesma dengue. A malária é a mesma dengue. Só muda o nome. Febre amarela? Também é a mesma coisa. Como assim? Explica um pouco. É porque, de antiguidade, o povo chamava febre amarela, né? A mesma dengue. É a mesma... A febre amarela, a mesma malária também. São três palavras em uma só. A dificuldade também é pela não divulgação, tá? Pelos órgãos do governo, da febre amarela. Todo mundo que a gente vai numa embarcação dessa acha que é malária. Tá? Nós estamos encontrando essa dificuldade e para que haja uma vacinação, nós temos que solicitar muitas das vezes ao comandante, tá? E ele, por sua vez, nem todos os navios, mas vai na fonia do navio e fala que há necessidade de você tomar a vacina, até porque depois que o mosquito vai e pica você e te infecta, tá? Não tem mais jeito. Dificilmente uma pessoa cometida de febre amarela escapa. E a febre amarela urbana é transmitida pelo Aedes aegypti. E que o Brasil várias vezes já tentou se erradicar. Foi no tempo de Oswaldo Cruz. Tanto que o último caso de febre amarela urbana da região foi em Sena Madureira, do Acre. Depois, quando foi em 1982, novamente o Instituto detectou que o Aedes aegypti já estava entrando de novo na região. E foi em Roraima, em caso de dengue. De dengue. É preocupante também de encontrar pessoas morrendo por febre amarela e quando tem uma vacina. Significa que a medicina está falhando em algum lugar, porque geralmente são indivíduos que se deslocam para a região sem estar protegidos. Aí eu já faço a pergunta, todos aqui são vacinados contra a febre amarela? É a minha mãe de criação, ela já morreu, ela teve febre amarela. Ela contava alguma coisa? Quando é que foi? Muito perigoso, pior do que a dengue, ela dizia. Pior do que a dengue. Febre muito alta, a pessoa fica com a pele meio amarelaça mesmo, sabe? Você tem ideia como é que pega a dengue? Não tenho. Ele é um mosquito, né, que diz transmissível, né? O meu filho, o outro, ele se tratou porque ele tem plano de saúde, ele foi no plano dele, lá o médico passou o remédio, ele se cuidou melhor, né? Eis quem não tem um plano de saúde. Tem que ficar aí a Deus dará, né? O foco tá lá na nossa rua, né? Se você for lá entrevistar de ponta a ponta ali, todo mundo tem a dengue. É lá na São Benedito, entre Estrela e Timbó. É rataria, é mosquito, mosca, carapanã, fartura. É o que mais nós temos aqui. Esse é o problema nosso aqui, a moradia nossa é essa. Você já teve dengue? Já. Está fazendo 3 semanas que eu levantei. Como é que foi? É dor no corpo mesmo, que dói todos os ossos da gente, muita dor de cabeça. A pessoa fica cheia de coceira. Quanto mais a gente se coça, mais vontade dá. É o problema que tem. É esse. E você sabe como é que você pegou? Porque em casa teve meu genro, minha filha, meu neto. Eu me senti mal, assim, com dor. Me senti com dor na costa. Um monte de coisa. Você chorou? Aham. Com dor, tinha dor na costa, tinha dor em tudo. De vez em quando tem gente com dengue. Por incrível que pareça, de vez em quando tem gente com dengue. Agora, esses dias, graças a Deus, que aliviou mais um pouco. Mas teve muita dengue aqui. Constantemente tem gente com dengue. Nesse problema de saneamento aqui, é justamente que o maior problema que nós enfrenta
Mas nós não para, mas nós sente na pele esse problema. Nós estamos fazendo essa luta direto, porque nós não podemos ficar nessa situação. Está vendo que ali já está aterrado e aqui ainda não. É? Já teve dengue? Dengue? Acho que nós todos nos pegamos aqui, né? Todo mundo, todos os armadores, crianças, todo mundo pegou. Você ouviu falar em Oswaldo Cruz? Deixa eu me lembrar. Ah, eu já li sobre ele, mas esqueci. Ele é um... Deixa eu ver. Ele é um cientista, né? Um cientista. Eu não tenho bem conhecimento nesse, mas eu já vi falar em Oswaldo Cruz. Sei que foi um elemento que com certeza fez alguma coisa aqui na nossa cidade de Belém. Eu moro aqui na Passagem São Benedito 103. Minha amada Miloquinha, que satisfação tive ao receber tuas últimas cartinhas. Não podes imaginar o bem que elas me fizeram neste exílio infindável. Creio que esta será a última ou penúltima carta que te escreverei. Em breve terei a satisfação de abraçar-te, se assim o bom Deus o permita. Muitos carinhos e beijos aos nossos filhinhos. Saudades a todos. E a ti, muitos beijos do teu Oswaldo. Saudades aos compadres. Em 1910, Oswaldo Cruz foi convidado pela Madeira Mamoré Railway Company para realizar o saneamento da zona onde se construía a estrada de ferro Madeira Mamoré, no sul da Amazônia. Os trabalhos de construção da ferrovia estavam dificultados devido à extraordinária mortandade dos empregados, vítimas das terríveis moléstias que infestavam aquela região. O caso repercutiu no estrangeiro e a Madeira Mamoré, com sua fama sinistra espalhada pelo mundo, era motivo de descrédito para o Brasil. Levarei comigo o sanitarista Belisário Pena, também como meu médico particular. Minha esposa Miloca está muito preocupada com meu estado de saúde. Sou esclerótico cardiorrenal, hipertenso, albuminúrico e já sofri 2 ataques de edema pulmonar. Um quadro sombrio, mas morrerei mais depressa se ficar inativo. Começar o que é fundamental aqui na história. Fundamental é aquele trecho encaixoeirado do rio Madeira e Mamoré, por onde as embarcações passavam com dificuldade. Eu vou começar por aí. A Bolívia, como ela só tinha porto de mar para o Pacífico, ela queria uma saída para o Atlântico, a Bolívia. Então, o que a Bolívia fez? A Bolívia pensou, falou, olha, o jeito aqui é descer pelo rio Madeira e Mamoré, chegar no Amazonas e sair no Atlântico, em Belém do Pará. E então, em 1903, eles assinaram aquele célebre Tratado de Petrópolis. Como o território do Acre passava para o Brasil, então, nessas compensações todas, uma exigência era a construção do estrada de ferro Madeira Mamoré. Então, no caso da Madeira Mamoré, o grande narrador e a grande narrativa nos foi legada por Dana Merrill. O seu trabalho, as suas imagens é que trazem para nós, né, silenciosamente, mas com a força, né, dessas imagens, a possibilidade de um transporte no tempo, né? A possibilidade de uma reconstrução narrativa. Nas tabelas que a Brazil Railway Company editou já no século XX, não é? Na fase final da construção, nós encontramos cerca de 50, não é? Etnias e nacionalidades diferentes. Um hindu, não é? Ao lado de um turco, um grego, um italiano, um índio boliviano, não é? Um migrante cearense, né, fugindo das secas nordestinas,
dos anos 70 do século 19. Papai, na realidade, era de Granada. Papai chegou aqui por volta de 1903, como eu falei para a senhora, né? Na construção da estrada de ferro Madeira-Mamoré, quando eles estavam fazendo a topografia. Ele não veio assim como imigrante, ele veio assim com mão qualificada, para prestar serviço e, ao término do serviço, retornar à sua terra de origem. Eu nasci da ferrovia. Vamos entrar. Eduardo, prazer. Estensa, prazer. Obrigado. Boa tarde. Boa tarde. É? Vamos conversar um pouco, seu irmão me falou? Falo. Falo, tio. Falo. Em 41 eu passei a trabalhar na linha. Eu pedi para trabalhar, porque eu gostava de ver o trem passar. E eu fui lá, comecei a trabalhar como foguista e cheguei a maquinista de primeira, de terceira, segunda, primeira. A estrada de ferro, ela terminou em 1912 e ela começou em 1864 e tem muita preparação. Então, muitos, como meu pai dizia, que amigos, colegas, a vir pela manhã, eles estavam bem. Quando era à tarde, dava aquele frio, aquela coisa que você pagava, era a malária, né? Chegamos em Porto Velho, dia 9 de julho. Fomos residir no Hospital da Candelária. Estamos instalados na casa do médico em chefe e temos um criado Shin que nos desperta todas as manhãs com uma cápsula de quinina. É um tipo impagável, que fala uma espécie de francês. Há aqui uma célebre cidade, Santo Antônio, que é um verdadeiro horror do ponto de vista sanitário. Creio que no inferno não há situação análoga. A imundice é incrível. Para dar uma ideia pálida do que é, basta que te diga que matam os bois nas ruas e aí abandonam as vísceras, cabeça, etc., que deixam apodrecer em plena rua e o mau cheiro é de tal ordem que quase se fica sufocado. Estou horrorizado com tanta porcaria. Em Candelária, a 5 quilômetros de Santo Antônio, estabeleceu-se o Centro Sanitário. Hospital e dependências, residências dos médicos, ao todo 15 edificações. Localiza-se numa pequena colina. O hospital satisfaz todas as exigências de higiene. Enfermarias de primeira e segunda classes, sala de operações, admissão e isolamento de doentes, farmácia. O corpo clínico é composto por médicos americanos e posso afirmar, como testemunha de vista, que a assistência médica aos doentes é a mais perfeita que se pode desejar. O cemitério está situado a 500 metros do hospital, em clareira aberta no meio da mata, numa colina não alagável nas enchentes. Esse cemitério ele foi invadido recentemente e nós estamos tentando fazer com que o Ministério Público ajude a defender essa área, pelo menos o que sobrou desse cemitério, certo? Da Candelária. Onde está o Hospital da Candelária, que pouco vestígio tem. O Hospital da Candelária era uma, assim, uma luz no deserto, que clareava tudo. Assim que o pessoal contava os ingleses, que significava a Candelária, né? Nesse cemitério tem 33 mil pessoas só nessa Candelária enterrada, papai dizia, né? Só nessa Candelária aí, nesse cemitério. Diversa nacionalidade. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. É o operário com seu corpo já desfeito, porque foi morto quando em sua construção. Para combater a alta mortalidade causada pela malária, o distribuidor de quinina entregará diariamente a cada operário, após a ingestão verificada da quinina, um bilhete com a data e assinatura. Somente à vista desses bilhetes é que será feito o pagamento ao pessoal, descontando-lhes tantos dias quanto os que não tomou quinina. Para tornar efetiva essa obrigação, cada quinizador disporá da necessária força.
Não estou muito boa, não. Sinto muita fraqueza. Você sabe como você pegou malária? Sei, não. Não tenho a mínima ideia. Diz que é um mosquito, mas não sei, que no sítio não tem mosquito, né? Aqui na cidade tem muita carapanã, né? E quando eu estava aqui, eu não peguei. Peguei no sítio. Inclusive, minha filha, meu marido pega, meu outro filho também. Malária é uma doença tropical. Ela é produzida por um protozoário chamado plasmódio. E esse plasmódio, ele infecta um mosquito chamado anofelino, o anófilis, e aqui principalmente darlinge. E ele é que transmite do homem doente para o homem sadio. Então, hoje em dia, o principal ponto de controle da doença é o diagnóstico e um tratamento mais rápido possível. E, em segundo lugar, uma aplicação espacial através de termonebulizações, que são as máquinas de fumacê, no meio ambiente, tentando pegar as fêmeas desse mosquito, que é a única que pica o homem e transmite a doença, infectadas, que ainda estão no pé do domicílio. Então, desta maneira, hoje, modernamente, se faz o controle da malária. Porto Velho, 13 de julho de 1910. Minha querida Miloquinha. De saúde vou admiravelmente, fazendo uso diário de quinina. Fiz ontem um percurso de toda a linha até a extremidade dos trilhos, cerca de 120 quilômetros. Em 1912, foi concluída a construção dos 366 quilômetros da Madeira Mamoré. Funcionou durante 60 anos, quando o governo militar desativou a ferrovia, que foi substituída por uma rodovia. Em 1981, foi reativado um pequeno trecho turístico de 7 quilômetros entre Porto Velho e Santo Antônio. Aqui vinha muito turista, agora está vindo mais pouco, porque acabou-se o garimpo, que no tempo do garimpo isso aqui era gente, que não, o trem andava lotado para cima e para baixo. Dava gente demais aqui. Era bom. Oswaldo Cruz não é um cidadão que era um médico antigo, né? Um historiador da medicina, né? Já ouvi falar demais. Você já ouviu falar que ele esteve aqui em Rondônia? Ele andou nessa Amazônia todinha, né? Caçando a doença do mosquito, né? Da febre amarela. Foi, é exatamente. Ele foi um grande homem. Oswaldo Cruz. Um grande homem. E sobre a construção da estrada de ferro, não se fala muito, não? Ultimamente eles falam, só que, tipo assim, o que a gente sabe é a história dos índios, que tinha muito índio e eles queriam construir, os índios ficavam para não invadir as terras dele, aquela confusão toda que teve naquele tempo, né? Não existe, nós não conhecemos. Nós não conhecemos essa estrada de ferro. Se surgia outros índios, é que nem eles falam. Eu sei muita história dessas que disse que a gente ia lá e ligava fio no linha de ferro, os índios amanheciam 5, 6 agrudados, mas isso com nós, geralmente, isso não aconteceu. Não. Só se for com os outras tribos, mas nós, Mecaripuna, não aconteceu isso. O que aconteceu mesmo era só os brancos iam lá na aldeia e matar tudinho, né? E matou duas, acabou com duas aldeias e sobrou uma, que nós era em 3 aldeias. É só isso que a gente sabe, mas negócio de linha de ferro, assim, ninguém não chegou, não tem conhecimento disso, né? Ao todo, tem 25 caripunas, mas assim vai aumentando devagarzinho. É, a história dos caripunas, eles estavam encurralados, tinha muita gente, eu acho que no começo do século, quando Oswaldo Cruz esteve aqui, calcula-se que tivesse mais de 10 mil pessoas. O chefe caripuna, Antônio,
declarou ao médico do acampamento próximo que antes da chegada dos brancos, eles não sofriam de malária. Em terra, não há nada a temer de animais que ataquem o homem. Não falando dos índios parintintins, que vivem na região da margem direita do Madeira. Indomáveis, atacam todos os brancos que lhes passam ao alcance. E na região são considerados como antropófagos. Era guerreiro mesmo, era parintintim mesmo. Acho que até hoje ainda existe ainda. Até hoje ainda existe mesmo, hoje. Que era afamado é parintintim mesmo. Olha, o finado meu avô contava, né? Finado Arino, quatro orelhas. Foi. Ele tinha quatro orelhas mesmo, né? Que atacou muita gente, aí ficou assim. O maior guerreiro que tinha dentro da região era ele, finado meu avô. Entre branco e um índio, ele matou 65 pessoas que ele matou, entre tudo. Né? Quando ele matava, ele marcava, assim, dava sinal assim, na costa dele, todinho assim, todo assim, escrevido. Aí essa mancha, ele morreu e nunca saiu. Era 65 pessoas. No final do meu avô falava que era o melhor, era a mão e o pé e a boca. Só isso. Por quê? Porque era gostosa, diz ele, que era bom. A mão e a boca e o pé. O resto ele amargava. Sempre tem malária, né? Malária, negócio de... Malária, agora não, até aqui ainda não tem não. Mas sempre tem. Tem viagem que vai. Ano passado deu mais de 12 pessoas aqui de malária aqui, né? E também tem muito bicho aqui, negócio do, que pica a gente de Carapanã, né? Sabe, um índio não é porque quando ele era tudo, como diz o que era bravo, que era nessa época, o branco não entrava com ele porque ele tinha medo, né? O índio tinha medo também. Aí não tem, quando se misturaram tudo, o índio é muito fraco. Aí entrou a gripe tão forte, aí foi matando. A tribo dos parintintins, no tempo do antigamente, tinha acabado, né? Aí ficou só eu e mais meu marido e meu cunhado. A gente fica por aqui, aí tempo que as transamazônicas, essa estrada abriu, aí começou a cruzar a doença de malária, tuberculose, aquelas doenças feias, né? Que gente de fora trazia. Primeiro foi malária, depois que chama tuberculose. Depois chegou aquele que chama diarreia, né? Diarreia dava em 3 dias, matava, com 2 dias matava a criança. Diarreia e vômito. Meu filho está com 31 anos, o Domingos. Essa é a estrada amazônica que está com 31 anos. Na mesma época que ele nasceu, a estrada passou. Quando teve a abertura da Transamazônia que trouxe essas doenças, né? Quando foi entrar em contato com os povos indígenas, parintintim, né? E aí, naquela época, ninguém conhecia qual tipo de doença, né, que antigamente falava sarampo. Né? Então esse daí acabou a parte dos parintintins. Ficou alguns sementes, né, que hoje que está se reproduzindo. Né? A introdução da malária na Amazônia está associada à devastação que houve na região. Programas de colonização e de assentamentos do INCRA. Programas de construção de rodovias, como a BR-364 e a Transamazônica. Construção de usinas hidrelétricas, garimpos de ouro e de diamantes. Invasão de terras indígenas. Todo esse quadro de doenças tropicais transmitidas por insetos é o homem que entra no meio ambiente devastando. Trem que parte às 6 horas da manhã de Porto Velho com destino a Bonã. Sabem que sai, só Deus sabe como chegará. Mas não há nada, todos sabem como é que andavam três.
já que estou há mais de 15 dias e tenho trabalhado muito. Percorremos a linha em construção até o quilômetro 113 em Jaci, Paraná, onde tive a ocasião de conversar com o dono de seringal do rio Jaci, Paraná, e que me declarou com a maior ingenuidade que a carne seca podre não vai para o rio. Tem de ser adquirida pelos seus empregados por preços incríveis. Tinha o trem que passava, a gente vendia comida na estação, tinha o seringal que era aberto, né, a empresa. Quando vinha, baixava de lá os caiapos de borracha, dava muita gente, muito movimento e mais renda, né, de dinheiro. A vida na seringa é uma vida boa e não é, né? Uma vida boa sim, porque pelo menos é farto de tudo, né? Não falta nada. Mas é uma vida atormentada, com tanta praga, com muita escuridão demais. Eu não tenho nada em casa que eu diga que isso aqui é lembrança do seringal, não tenho nada. A única lembrança que eu tenho do seringal é que meus filhos, todos são analfabetos, nenhum estudaram. Verdadeira vocação econômica da Amazônia. Quando nós saímos do nosso estado do Maranhão, nós saímos atrás de garimpos, né? É o carro do garimpo. Nós, no garimpo, nós estamos 3 mil, quando não temos, tem 3 mil homens, 15, 20 mil homens num garimpo. Aí isso ali tem que haver qualquer coisa, né? Tem que haver muita malária, tem que haver muito tapa e muita questão. É uma coisa difícil, sabe? É muito difícil, né? Se o homem hoje diz que trabalhou no garimpo e não tem nada, porque a miserabilidade foi dele. Foi dele. Porque eu peguei dinheiro com a água desse rio Jaci aí, ó. Não pensava que aquilo nunca acabava. Mas não é que do qual do ouro do madeira se acabou, sim. E muitos homens ficaram na tábua como eu. E tem deles pior até do que eu, né? Esse lago aqui tem 8 quilômetros de tamanho, que ficou do buraco do garimpo passado, onde foi tirado muitas toneladas de ouro desse lugar. Aqui existe ouro, muito aqui. Aqui parou essa andada de ouro aqui, porque parou por causa da estrada e tal, vila, parou o ouro, não deixaram mais tirar. Mas aqui há ouro, a 16 metros de fundura, o ouro não tem problema, é fácil para nós, né? Agora, o rio, o garimpo do rio, que é os dragueiros, as dragas, foi começado em 80. Teve a base de 3 mil dragas. E como diz, deu bastante ouro aqui no distrito do Arara. E morreu muita gente. Barbaridade. Na época, eu era administrador. Teve um ano que eu juntei 68 cadáveres. Entendeu? Juntava aí os bichos aí, como diz, levava. Chamava a polícia lá de Norma Moré, tinha de levar 2, 3, era assim, levava para lá. Fomos além do rio Jaci, Paraná. Estudei os acampamentos dos empregados e fiz as indagações que se me afiguraram de utilidade. A linha é admirável. Rasgada toda no meio da floresta virgem, oferece espetáculo grandioso, mostrando a riqueza considerável deste verdadeiro Eldorado. É de lastimar que a tanta riqueza esteja associada à morte. Passo os dias a examinar doentes e fazendo autópsias em cadáveres. Não imaginas o que é isto aqui. Como se adoece e se morre. Tenho tido a oportunidade de examinar muita coisa interessante. Todos os dias entram 20 a 30 doentes e morrem 2 ou 3. É o impaludismo. A malária. Moléstia evitável. O único terror sério desta região.
que está de tal modo infectada que para a sua população a condição de ser enfermo constitui a normalidade. E de 5 milhões de casos de malária por ano que nós tínhamos nos anos 40 e início dos anos 50, nós passamos a pouco menos de 50 mil, todos concentrados na região amazônica. Isso então, a partir dos anos 90, a malária começou a se estabilizar, mas se estabilizou no nível dos 500 mil. Então, nós pensávamos que ia melhorar muito, passou para o nível de 400 mil, mas já em 99 subiu para 600 mil. Então a malária continua sendo o problema máximo, talvez, de saúde na região amazônica, como o Oswaldo Cruz observou nos inícios do século. A história do Brasil é uma história da produção de ruínas. A madeira mamoré teve um ancestral. Esse ancestral se chamava Forte Príncipe da Beira. Né? E desde sempre, né, já surgiu como um forte fantasma. Né? Antes do trem fantasma, nós tínhamos o forte fantasma. E eu disse que a madeira mamoré tinha um ancestral e ela tem também um descendente. O descendente da madeira mamoré se chama Rodovia Transamazônica. 4 mil quilômetros de estradas, né, até o Acre. Né? E hoje a Transamazônica é também um montão de ruínas. Devido à falta de interesse de investimentos na conservação do trecho turístico entre Porto Velho e Santo Antônio, numa noite de chuva, em dezembro de 2000, parte do trecho desmoronou e a última locomotiva parou de apitar. Sabe para que serve esse trilho aí? Para andar o trem. E da onde até onde? Não sei. Você já andou de trem? Não. Você já andou de trem? Não. Você conhece alguma coisa da história do trem? Não, isso não. Nós morávamos na fazenda e nós, o homem de lá vendeu a fazenda e não tinha para nós sair, nós compramos aqui. Depois nós ia pegar da borracha. Meu pai era seringueiro, né? Você chegou a trabalhar na seringa? Cheguei. E eu dentro da idade de 12 anos que eu cortava a seringa. Aí depois que eu arrumei marido, aí meu marido trabalhava na seringa também. Ele me largou. Aí eu vim embora pra cá com aquele ali. Aí fui trabalhar sozinha. Trabalhar empregada, né? Trabalhava. Aí foi tempo que eu arrumei outro marido aí. Ele é quem sustenta agora. Mas ele dá muita malária, né? A senhora já pegou? Já, nós tudinho. Como é que curou a malária? Açucando, o remédio a gente toma e ela melhora. Quem que já teve malária aqui? Todos nós. Você já teve malária? Você já teve malária? Conta pra gente como é que é. A gente fica suado e com febre e com dor de cabeça. E o remédio, como é que é? Aí ela amarga. Fica ruim na boca da gente. Rio de Janeiro, 9 de setembro de 1913. Excelentíssimo senhor ministro. Ainda está na mente de todos a lembrança dos malogros sucessivos das empresas que tentaram levar avante a construção da estrada de ferro Madeira-Mamoré. Foi necessária uma campanha sanitária bem orientada e enérgica para levar a termo a construção da ferrovia. Só os que viram e estudaram a zona poderão avaliar com justeza o futuro admirável que ela terá. O duende do Amazonas é o impaludismo. É necessário pôr em prática as medidas que a profilaxia já encontrou e metodizou para que o Vale do Amazonas se torne habitável. É apenas questão de tenacidade e resolução. E o duende do Amazonas, campeão da morte, ruirá por terra. O saneamento da Amazônia se fará quando o governo determinar.
Ficará assim entregue à civilização uma das mais ricas, se não a mais rica zona do Brasil. Doutor Oswaldo Gonçalves Cruz.